Prazeres, carnaval de ofertas. Monte seu dormitório com Santos Andirá. Roupeiro 5 portas por apenas R$ 79,00. Treliche ou roupeiro 6 portas, R$ 39,00. Cômoda ou cama casal, somente R$ 29,00. Brinde novo CD do querido. Crediário próprio, entrega e montagem grátis e sorteio de 3 golaços. Vem pro carnaval de ofertas Queres. É samba no pé e brinde na mão.